Viu, amor, tem fogos. Estamos aqui em Barão, em agosto de 2013, e vocês vão ver uma coisa muito interessante, que vocês nunca viram antes, que é a Marília Pães de Velar de cabelo curtinho. Olha aqui, ó. Só que vocês não vão ver nada, só vão ver o rosto, porque a gente está na luz da fogueira só. E eu não sei usar o night shot aqui. Então é isso, é o máximo que vocês vão, né, perceber. Sabe usar o night shot aqui? Não sei, posso tentar. Você tente? É. Eu já tentei várias vezes achar o negócio, nunca achei. Posso tentar outro dia então, não tem problema. Não, vou te passar essa honra. E ali vocês estão vendo a fogueira. E os fogos, mostra pra ele os fogos. É lindo, né? Então, a gente está aqui, né, na beira da fogueira, tá bem bonito. Inclusive pegou. Pegou, né? Pegou? Oh, Pegou. Então, a noite promete. amor, você tem um outro de boca. Quer? Incendiário. Incendiado. Ah, muito importante que se diga, né? Estamos em Barão, né, mãe? Muito importante. Muito importante. Tu não tinha dito ainda. Não sei, mas na dúvida, eu achei importante, né? Barão, dia 2 ou 3? 2 de agosto. 2, né? 2 de agosto. 2013. Isso aí. Tem um barulhinho lá que eu acho que os bichos estão tudo fugindo do fogo. Ah, pode ser. Tá ouvindo? Não. Pra mim é som do fogo. Será que é o eco que eu tô ouvindo lá? Mistério.
E aí tu quer tentar achar um night shot. Posso tentar.